Deu-te a cor, o azul, o amarelo, o escaldão, o arrepio, as amonas, os pirulitos, o balde, o ancinho, a bola de Berlim, a bolada no manequim, a onda, o tubo, o quentinho no fato, o coração partido, a paixão, a namorada, as namoradas, o peixe na rede, o peixe no prato, o peixe-aranha no pé, o grito, a gargalhada, a salada, o marisco, o petisco, o croquete enrolado na areia, um papagaio a voar, o sol, o pôr do sol. A tua praia deu-te muito, dá-lhe o teu voto. Vota em 7maravilhas.pt. 7 Maravilhas, Praias de Portugal. Na RTP.